obsessa compulsiva. Não vem fazer poesia ou trocar ideia com alguém que encontrou aí pela rua, pela quebrada. Hoje, o ânsia compulsiva vem lembrar de uma coisinha básica. Não existe liberdade para quem é contra a liberdade, ou para o que é contra a liberdade, ou para quem é contra a liberdade, ou para qualquer coisa que vá contra a liberdade, ou pensamento que vá contra a liberdade, nem respeito à falta de respeito. Chega de tolerar essa fascistada de direita, ou fascistada que use rótulo de esquerda, ou qualquer coisa do tipo, que nos agride, que limite o nosso direito. Vamos nos levantar radicalmente contra todas essas formas de opressão que estão por aí surrupiando nossos direitos básicos de escolha, nossa liberdade de viver. Saia de frente da televisão, da internet e ocupe as ruas. Se posicione, grite, berra. Chega. Não dê mais espaço a esses porcos para aumentarem ainda mais a repressão. A editora Merda na Mão é totalmente contra qualquer forma de opressão, de violência contra a liberdade. Não deixe que escolham por você nem a coisa mais básica de todas. Toda e qualquer escolha tem que partir de você. Haja, lute, pense. Em um momento como este, onde a extrema direita está avançando com suas pautas, somente atitudes radicais e posicionamentos conscientes e realmente libertários são capazes de nos salvar do retrocesso total. Chega de atraso. Não podemos tolerar mais nenhum tipo de avanço que vá contra o que realmente acreditamos. Saia do comodismo. Só a luta nos liberta.